Atleta tem uns 15 anos. Tem uns 15 anos. É, mas assim, um projeto mesmo, enfim, ele vai fazer 13 anos. Certo. É um momento feliz, fala assim, eu acho que sempre foi, tem vários. Sim, tem esse troféu aqui, eu gosto muito, esse preto aqui. Porque, além de falar que foi uma corrida contra as drogas, foi onde que eu venci, em primeiro lugar. Às vezes o troféu é muito grande, ele não é nem tanto importante quanto alguns pequenos. Tem medalha, tipo assim, São Silvestre, que é uma corrida famosa no mundo todo. Tem alguns São Silvestre que eu já fiz umas 10 São Silvestre. A última foi essa aqui, que foi 2009. Projeto social, sabe? Eu nunca vi uma pessoa que tem um projeto social que, na verdade, nem casa. Não tem patrocínio. Quando você às vezes consegue formar um atleta, às vezes não consegue. Tem pai que não é treinador, quer dar um treinador. Tem mãe que quer dar uma de nutricionista, de dizer que o filho pode comer ou que não pode. Tem momento gratificante. A gente que não recebe nada. Se a gente for para uma prova aí, em qualquer momento, que os atletas recebem de premiação aqui, a gente não tem nada, não fica com troféu, não fica com dinheiro, não fica com medalha, não fica com nada dos atletas. Formar todinho assim um grupo com todos os atletas aqui que já passou, se nós tivéssemos juntos, nós teríamos aqui uns 2.600 atletas. Hoje no projeto ele é composto assim por 36, entre adultos e crianças e esse grupo todo assim, dá um total de 36 atletas, porque o atletismo é uma corrida, é um esporte sofrido, ele tem que gostar mesmo, tem que treinar todos os dias. E nem para todo mundo gosta de treinar. Quem treina pela manhã tem que levantar muito cedo para vir treinar. À tarde a pessoa às vezes levanta cedo para ir para a escola. Quando volta meio-dia, às 3 e 4 horas, por aí, tem que estar aqui para treinar. Então é um esporte que a gente sacrifica o corpo. Mas porém eu acho gratificante, eu acho legal.